Opa, Bruno aqui com você para mais uma aula. E na verdade isso aqui nem é uma aula, é meio que um agradecimento aí, um fechamento desse módulo que a gente trabalhou aqui. Foi tanta coisa que a gente viu junto, agora eu tenho certeza que talvez você já esteja um pouco enjoado da minha voz de tanta aula que você viu aqui, de tanta coisa que a gente falou e gravou. Mas, tipo, se foi 10% dessa jornada, se foi gostoso para você como foi para mim, já foi maravilhoso. Pra gente subir aqui, subir não, que a gente está no nível de falar para a câmera. Mas para a gente vir aqui e passar todo esse conhecimento para você, preparar essa sua jornada, esse seu aprendizado aqui com todo carinho, dizendo para você o que já funciona, para você entrar nesse mercado já com o pé direito, já com uma equipe que sabe o que está fazendo, que sabe ter resultado, isso para a gente é mega gratificante. Então, queria te agradecer por você ter passado aí por todos esses módulos comigo, toda essa jornada inicial para você poder aprender a anunciar na internet e virar uma afiliada aí de sucesso. E espero que tenha sido gratificante, espero que tenha sido bom. Qualquer dúvida, você pode entrar em contato. Não é só isso que a gente deixou gravado aqui. Se tiver dúvida, pode chamar a Mari lá, pode chamar a gente para conversar. E eu queria te agradecer por você ter feito essa jornada nos módulos aí comigo. Muito obrigado por ter vindo comigo até aqui e bora para cima, que a gente tem muito para fazer acontecer. Beleza? Grande abraço!